Let's see what's behind you. Someone can you open me? A duck! What? Oh my god, that pumpkin! Wow! Wait, oh my god, that was awesome! Man, I'm gonna do what to do. Oh, that's it! Wait, what are you doing? No! What did you do that? Wait, Olha, filho, olha uma coisa, dizes à avózita uma coisa. Quem são os teus muito amigos? Quem são os meninos muito teus amigos da escolinha? Ah, não. Então não gostas dos meninos, filho? Não gostas, filho? Olha para o vinho. Olha, a avózita não fala dos três meninos. Da turma toda, da turma. Então eles bateram, filho? Não! Yeah, I don't know. Okay, what?